que está chovendo sobre todos nós. E quem mais se entregar, mais se molhará. Há uma semente pra germinar e muitos frutos a se produzir na terra. Bom, pedindo bênçãos, graças do céu, seja muito bem-vindo. Está só começando o nosso programa. É um programa inédito, trazendo para você a paz que você precisa, a serenidade que você precisa, a calma para enfrentar situações de conflito. Tem muita gente que está me acompanhando agora e está enfrentando grandes tribulações. Eu quero fazer companhia para você, eu quero ajudar você a refletir, a pensar, a deixar Deus falar nesse seu coração aí. Eu quero ser uma ponte entre o seu coração e o coração de Deus. Aqui estou eu no meio do povo que escolhestes para ser teu. Um povo que é tão numeroso que nem pode ser contado. Portanto, dá-me sabedoria para que eu possa governar o teu povo com justiça e saber a diferença entre o bem e o mal. Se não for assim, como é que eu poderei governar este povo teu tão grande? Deus gostou de Salomão ter pedido isso e disse: já que você pediu sabedoria para governar com justiça, Salomão, em vez de você pedir uma vida longa, riquezas, a morte dos seus inimigos, eu darei o que você pediu. Darei a você sabedoria e inteligência, como ninguém teve antes de você. Nem terá depois, Samuel. Salomão. Palavra de Deus do primeiro Reis, primeiro livro de Reis. E vocês viram que na minha Bíblia tem um número e está escrito o número 31. Então eu vou buscar aqui a minha fichinha, que o número 31 tem alguma coisa a me dizer. Eu busco a sabedoria. Como é que foi o dia que eu peguei esse texto da Palavra de Deus e eu rezei sobre esse texto da Palavra de Deus? Tudo que eu quero é que você tenha a oportunidade de rezar da forma como eu aprendi a rezar. Está vendo que aqui eu escrevi, ó, 31, e depois eu transformei na fichinha número 31. O que é que diz essa fichinha número 31? Diz assim: aqui eu estou, no meio do povo que escolhesse para ser teu, um povo que é tão numeroso que nem pode ser contado. Portanto, dá-me sabedoria, disse Salomão. Salomão estava no início do seu reinado, digo eu na minha reflexão. Salomão estava no início do seu reinado. Numa noite, em meio a um sonho, Deus perguntou-lhe o que ele desejava receber como presente divino. E Salomão não teve dúvidas, pediu sabedoria. E isso agradou a Deus. Na sua generosidade, Deus ainda garantiu a Salomão que, como consequência desse dom, ele também receberia riquezas, honras, mais do que qualquer outro rei. E se ele fosse obediente a Deus e guardasse os mandamentos, teria também uma vida longa. O reinado de Salomão ficou marcado como um tempo de glória e de riqueza de Israel. Salomão, rei sábio, foi respeitado por toda a terra.
construiu o Templo de Jerusalém, edificou o palácio, desenvolveu o comércio e a sua fama se espalhou pelos séculos e a sabedoria foi a marca do seu sucesso. A atitude para a vida, qual é a atitude para a vida? A adequação aí para você? Salomão era suficientemente inteligente para pedir sabedoria. Isso agradou ao coração de Deus. Nas suas orações, peça você também a sabedoria de Deus. Mas lembre-se que a sabedoria não é dada de forma mágica. Sabedoria exige esforço. Fuja da preguiça, filho, pois o caminho do preguiçoso é cercado de espinhos. A sabedoria requer atitude. Eis alguns conselhos práticos de Salomão. Ouça mais e fale menos. Escolha bem suas amizades. Não abra seu coração a qualquer pessoa que encontrar pelo caminho. Escolha bem suas lutas. Não prolongue uma discussão, seja verdadeiro, justo. Não deposite sua confiança nas riquezas. Combata o orgulho e a inveja. Não alimente o ódio, não seja arrogante. Exercite a humildade, seja íntegro, honesto, bondoso e grato. A sabedoria é bênção e também escolha diária. A palavra de Deus nesse pequeno texto do livro dos Reis está dizendo para mim e para você, o que é que você tem pedido a Deus? A gente pede coisas boas, coisas justas, sem dúvida nenhuma. Quando você pede a Deus, Senhor, cura o meu filho, isso é maravilhoso. Senhor, cura o meu coração, transforma o meu coração, maravilhoso. Dá a paz à minha família, maravilhoso. Senhor, me dá um emprego. Você está pedindo que o Senhor abra portas. Senhor, renova as minhas forças. Todos esses pedidos são muito bonitos, são pedidos muito justos, verdadeiros. Mas há um pedido que agrada demais ao coração de Deus. Sabedoria. Se você tiver sabedoria, você vai saber o momento certo de falar e o momento certo de ficar quietinho. Se você pedir sabedoria, você vai ter um comportamento diferente aí na sua família. Porque talvez alguns ajam mais pelo impulso, falando coisas que, no final das contas, se tivessem sabedoria, não teriam falado. Quantas decisões inspiradas na sabedoria eu posso tomar e você também. E a partir do momento que a gente se deixa guiar pela ação da sabedoria, o meu coração vai ficando mais leve, o meu coração vai ficando mais em paz, porque eu estou fazendo a coisa certa. Diga comigo assim, Senhor, eu peço sabedoria nas minhas palavras, nas minhas atitudes. Senhor, eu peço sabedoria nos meus relacionamentos. Eu peço sabedoria no meu trabalho. Eu peço sabedoria com os meus familiares. O Senhor tudo sabe, o Senhor tudo pode. Realiza a Tua obra em mim, mas eu peço, Senhor, me ajude também a ter o bom discernimento. Eu preciso de sabedoria. Me dá a Tua sabedoria, Senhor. Eu creio, confio e espero. Amém. Minutos de um novo dia que está só começando. Essa fichinha faz parte do meu livro A Bíblia Como Você Nunca Leu. Eu fiz 40 textos bíblicos, a inspiração, a reflexão. Eu retirei esses 40 textos bíblicos da Bíblia e procurei adequar ao dia a dia, à realidade do dia a dia, às necessidades do dia a dia. E eu tenho certeza que esse é o maior presente que eu posso te oferecer.
Se você adquirir agora o seu livro, A Bíblia Como Você Nunca Leu, você vai receber nos próximos dias. E eu quero que esse livro fale ao seu coração. Traga a inspiração que você precisa para fazer boas escolhas. Esse livro, minha gente, é aquilo assim que eu tenho de melhor para te oferecer. Porque a partir da palavra de Deus, e eu vou começando do livro do Gênesis, livro do Êxodo, e eu vou caminhando ao longo de cada um dos livros bíblicos, são os primeiros livros da Bíblia. E aqui você vai encontrar ao menos um texto de cada um desses livros. Eu tenho aqui, ó, Gênesis, Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio. Então, as primeiras 20 fichas estão baseadas nesses livros bíblicos aqui. Mas as outras 20 fichas, para compor as 40, né, estão baseadas no livro de Josué, Juízes, Ruth, Samuel, Reis, Tobias, Judite, Esther, Macabeus, Jó. São esses os livros que eu estou me dedicando neste segundo livro, ou segunda caixinha de oração. São duas caixas de oração, por quê? Porque em cada um desses livros você tem 20 fichas. Ao retirar a sua ficha, você já tem ali a sua inspiração. A palavra de Deus para aquele dia, o que que essa palavra está falando ao seu coração, como é que você aplica essa palavra e como é que você reza sobre isso que você acabou de ler. Tanto assim que na minha fichinha 31, quando eu estou falando de sabedoria, tem aqui uma oração que eu fiz também para terminar, né, esse momento, né? Preciso da tua sabedoria para ter o discernimento correto. Quero fazer o que é justo. Desejo trilhar o caminho da paz. Ajuda-me a fazer as escolhas certas para que o dia de hoje seja um dia melhor. Assim a bênção estará comigo, em minha casa. Enche-me com tua sabedoria para que as minhas palavras sejam de esperança, de luz, em meio às trevas. Alimenta a minha fé para que eu permaneça no caminho dos teus ensinamentos. Que a verdade seja o meu critério de ação e que a bondade me leve a ter sintonia com os que mais precisam da minha ajuda. Dá-me, Senhor, sabedoria. Amém. Que essa palavra traga paz ao seu coração, força ao seu coração, coragem ao seu coração. Que essa palavra venha trazer boas inspirações a você. Senhor, eis-me aqui para fazer a tua vontade. Se você quer ter esse livro em mãos, se você quer ter o seu livro para ajudar nessa sua espiritualidade a crescer na fé, alguém me escreveu esses dias e disse assim: Dalcides, a minha família está precisando desse seu livro. A Bíblia Como Você Nunca Leu, redevida.com.br/Dalcides ou 0 operadora 11 4200 8080. Tem também o WhatsApp que você está vendo aí, ó, que você pode pedir, tá bom? Mas importante é o seguinte: se você quiser adquirir esses dois livros, você está ajudando o projeto Juntos pela Vida, a manutenção desse projeto Juntos pela Vida. Você está me ajudando a continuar com esse programa nas madrugadas. Eu abri mão dos meus direitos desse livro para que você pudesse contribuir integralmente para o projeto Juntos pela Vida. 0 operadora 11 4200 8080. Esse é o telefone para você entrar em contato, para você pedir. Coloca grandão aqui do lado agora. 0 operadora 11 4200 8080. Você vai pedir agora a caixinha de oração do Dalcides. Se você fizer isso nessa madrugada, você estará ajudando o projeto Juntos pela Vida. Juntos pela Vida é esse projeto que leva a palavra de Deus àqueles corações que mais precisam, sabe? E esse programa é mantido por esse projeto Juntos pela Vida. Obrigado pela sua ajuda, obrigado pela sua mão estendida. Sinta meu carinho mesmo, minha gratidão, e que nesse abraço tenha tudo de bom que você precisa, sabe? Obrigado por tudo. Nesse abraço tem gratidão da minha parte. Muito obrigado. Amém. Yeah.
Dalcides, a cada dia tenho mais certeza que Deus faz de você um anjo, transmissor dos recadinhos divinos. Não é coincidência, é pois toda vez que estou triste, você fala dos impossíveis e logo reza o texto da Divina Providência. Seja no Escolhas ou no Conta Comigo. Que fofura! Obrigado, viu, Pontes? Que Deus te abençoe. É uma amizade muito antiga aqui do Jardim Nordeste. Se quero te dizer algo, sim, que foi muito bom quando nos reunimos para o lançamento do seu livro. Tive a oportunidade de fazer novos amigos e, ao mesmo tempo, divulgar um livro tão bom. E também tem os dias em que o seu programa, você olha a gente nos olhos e fala o que realmente a gente está precisando ouvir. Nossa, Marilda, que Deus te abençoe hoje, sempre. Me lembro muito do Jardim Nordeste. Marilda, uma das principais lideranças lá. Que Deus te abençoe, Marilda. Você resgatou a minha fé. Eu estava totalmente desligada. Hoje sou uma mulher de oração. Isso me faz muito feliz. Obrigado. Que Deus te abençoe, filho. Muito obrigado, Sinara. Boa tarde, Dalcides. Eu assisto o seu programa da meia-noite. Ele é um calmante para o meu coração. Suas palavras são maravilhosas. Eu amo você, Dalcides. Que Deus te abençoe e te proteja hoje e sempre, você e sua família. Que Deus te abençoe também, Zuleide. Obrigado, viu, filha? Obrigado por tudo. Eu vou cantar uma música e tem uma imagem que me chamou a atenção, sabe? Tem uma imagem que me chamou a atenção. E essa imagem, ela mostra a situação, a realidade de desigualdade que a gente vive aqui no nosso país, desigualdade que a gente vê por esse mundo afora. Não sei o que vou comer, não sei o que vou comer. Olha a diferença, né? Não sei, a frase é a mesma, né? Mas a realidade é tão diferente. Terra que já não tem fronteiras, senão mãos que juntas formarão uma corrente mais forte que a guerra e que a morte. Já sabemos, o caminho é o amor. A justiça é a força que traz paz, e o amor que leva a perdoar. A verdade é a força que nos traz libertação. Já sabemos, o caminho é o amor. E um novo sol se levanta sobre a nova civilização que hoje nasce. Mais forte que o ódio, que a morte. Já sabemos, o caminho é o amor. Quem tem muito partilha sua riqueza, e a dor se cobre com o amor. Porque a gente se sente solidário com o mundo. Já sabemos, o caminho é o amor. E um novo sol se levanta sobre a nova civilização que hoje nasce. Uma corrente mais forte que o ódio e que a morte. Já sabemos, o caminho é o amor.
21 minutos de um novo dia que está só começando. Eu vou falar com Dom Geraldo Gonzalez, ele que é monge, sacerdote da Abadia São Geraldo, Cela São José, aqui em São Paulo. E desde 2005 está trabalhando, residindo na cúria do Abade Primaz da Confederação da Ordem de São Bento, na Abadia Primaziale Sant'Anselmo, em Roma. Ele também que pertence a organismos internacionais de educação e também de direcionamento e orientação dos monastérios. Dom Geraldo, seja muito bem-vindo, muito bom dia. Igualmente, para todos vocês. Tenho sempre uma gratidão muito grande. Dom Geraldo já me ajudou muito na vida como orientador, como assim, irmão mesmo, sabe, de fé. Já rezou muito por mim. Tenho isso no coração e nunca vou me esquecer e nunca vou esquecer também de ser grato. Primeiramente, muito obrigado por tudo o que o Senhor já fez por mim nessa vida. Muito obrigado. A Deus graças. Amém. Ô, Dom Geraldo, nós celebramos aqui e bastante efusivamente o dia de São Bento, que foi dia 11. E a gente viveu assim intensamente, porque em vários programas a gente foi trazendo um pouco da história de São Bento, a vida de São Bento, o que que São Bento tem a dizer para o ser humano de hoje. Mas eu queria ajudar também nesse momento catequético as pessoas que estão em casa. Vamos começar do básico, resumindo, sabe, de uma forma bem simples. Quem foi São Bento, quando viveu, onde viveu? Perfeito. São Bento, pelo que sabemos, ele nasceu em Núrcia, no ano de 480. Núrcia é uma cidade muito antiga, etrusca. Ela está nas montanhas da Úmbria. E isso é muito interessante, porque é uma região muito austera, e determinou muito o caráter de São Bento, essa sua austeridade, a sua simplicidade de vida. Mas ele era de família nobre, ou seja, ele era um patrício, e mais ou menos aos 14 anos, ou seja, 494, ele é enviado a Roma para os estudos, como todos os jovens na época o faziam. E ele, em Roma, se depara com uma situação mais complicada, porque Roma já havia caído na mão dos bárbaros e ele se depara com uma grande decadência humana, moral, ética e também religiosa. Então, ele como que decide dar uma outra guinada na sua vida. Muito jovem ainda, ele decide abandonar Roma e os estudos e ele se dirige a uma localidade um pouco afastada, uma pequena cidade chamada Afili, apenas com uma ama, uma governanta que o acompanhava. E lá queria se dedicar à oração. Ele se dedica à oração e acaba fazendo um milagre, uma coisa simples. Uma vasilha emprestada que a ama usava, caiu, quebrou, e ele, pela oração, conseguiu restaurar aquela vasilha. Ele foi aclamado como santo e ele teve que escapar dali também. Então, ele deixa a filha e vai para uma gruta solitária em Subiaco. Era uma região que ainda hoje é muito agreste, muito preservada. Lá encontra um monge chamado Romano, que lhe dá o hábito monástico e o ensina a como afrontar uma vida eremítica. E por 3 anos ele vive sozinho naquela gruta, alimentado de vez em quando por pão que lhe mandava esse monge romano. Mas pastores da região o descobriram e ele começou a transmitir a evangelização, os pastores começavam a levar algum alimento e a sua fama de santidade se espalhou pela região. E monges de uma localidade próxima, chamada Vicovaro, quiseram que ele fosse abade, já que seu abade havia morto. Mas ele alertou, minha forma de vida é muito austera, muito simples, eu acho que não será a de vocês. Mas eles insistiram e ele acabou deixando a solidão da gruta e foi para Vicovaro. Mas não deu certo. Inclusive, ele sofreu uma tentativa de envenenamento com vinho. E algo muito curioso, aí no Brasil, São Bento muitas vezes é representado com uma copa de vinho, onde sai uma pequena serpente. Exatamente. Que ele faz o sinal da cruz e a copa de vinho com veneno se rompe. E os escravos no Brasil tinham uma pequena oração que dizia: de cobra e bicho peçonhento, livrai-me, São Bento.
por causa dessa situação. Ele tem que abandonar Vicovaro e ele volta para Subiaco, mas a sua fama de santidade cresce. E logo chega um monte de discípulos e ele funda 12 mosteiros na região de Vicovaro. Mas houve novamente uma situação difícil de inveja de um presbítero chamado Florêncio, que vivia ali ao redor, que estava muito incomodado, porque as pessoas afluíam a São Bento e não vinham para a igreja dele. E ele primeiro manda um pão envenenado, mas um corvo que habitava ali perto de São Bento o avisa que estava envenenado e leva o pão para longe. Então é muito interessante, porque ele sofre 2 tentativas de envenenamento com o pão e com o vinho, o símbolo da vida, que é a própria Eucaristia. Depois houve um segundo atentado, mas a moral dos jovens, ele mandou jovens, moças, que dançassem seminuas, né, na frente do mosteiro, para justamente acabar com a moral dos jovens que ali habitavam. E ele se deu conta que o problema era com ele. Então São Bento reúne um pequeno grupo de monges e decide se retirar de Subiaco, deixando um abade em cada um dos 12 mosteiros. E a vida dele muda, porque ele vai a Monte Cassino. Monte Cassino não está num lugar, digamos, escondido como Subiaco ainda hoje. Monte Cassino está no alto de um monte, na cidade de Cassino, no meio do caminho entre Nápoles e Roma. Então, ali ele se torna muito visível. Segundo a tradição, além de construir Monte Cassino, ali ele escreveu a nossa regra, a regra de São Bento, em 529. Ou seja, daqui a pouco essa regra completará 1.500 anos de vida. E de lá ela se difundiu por todo o mundo. Ele faleceu em 547, quase 20 anos mais tarde, mas antes de falecer ele teve uma visão. Ele chorava muito rezando e ele se deu conta que Monte Cassino seria destruída. Mas ele conseguiu salvar os monges em oração. E efetivamente, 30 anos depois de sua morte, em 577, foi destruída pelos lombardos, mas os monges conseguiram escapar com vida e levaram consigo a regra e foram acolhidos em Roma. E o Papa Gregório Magno depois pegou esses monges que ali estavam e os mandou para vários países da Europa. E de Roma, que São Bento havia deixado a urbe, a regra monástica de São Bento espalhou-se por todo o orbe conhecido naquele momento. E, efetivamente, até o dia de hoje, nós estamos nos 5 continentes. Então, resumidamente, essa é a vida de São Bento. Fantástico, bem resumido, entendi exatamente. Um homem de muita oração, um homem que não buscou absolutamente o poder estar à frente ou nem mesmo pensava em fundar uma congregação. De repente, o fato é que ele vai sendo conduzido pela mão de Deus, as perseguições começam, tentam tirar a vida dele e ele é sempre protegido. Falando sobre esse termo, proteção, é muito comum a gente fazer uma referência direta a São Bento quando a gente fala sobre proteção. Tanto assim que algumas pessoas têm, inclusive, o costume de ter ou de andar com aquela medalha de São Bento, como a gente costuma chamar. Parece um brasão, uma medalha de São Bento. Eu tenho aqui uma medalha de São Bento, só para quem está em casa ter uma noção do que é que eu estou falando. Aqui tem algumas letras nessa medalha. E essa medalha de São Bento, me parece que ela é muito rica de símbolos. E não sei se São Bento usava alguma medalha, se a ideia foi dele, ou se séculos depois que começaram a fazer as medalhas de São Bento. Mas eu gostaria de entender, assim, por que da medalha? Por que a medalha ser tão conhecida? E as inscrições, o que é que significa cada um desses elementos da medalha? Perfeito. Bom, antes de mais nada, a cruz que nos identifica como cristãos. E São Bento, ele enfrenta o mal, as dificuldades, as tentações, os opróbrios, justamente com o sinal da cruz. Então, ao redor da cruz, nós temos 4 letras, CSPB. Crux Sancti Pater Benedictus. É a cruz do nosso pai, São Bento.
mas o principal é o que está dentro da cruz, que é uma fórmula contra o mal. Então, nós vamos olhar na vertical, okay. Nós temos CSSML, Crux Santa Sit Mihi Lux, que a Santa Cruz seja a minha luz. Okay. E na horizontal nós temos Non Draco Sit Mihi Dux, que não seja o dragão, o mal ou o demônio, aquele que me conduz. Então, essa é a fórmula que a tradição beneditina entrega contra o mal. Não foi ideia dele, foi ideia posterior a ele, é isso? Posterior a ele, é sim. Essa medalha surge séculos mais tarde. Ela, toda essa, digamos, essa descrição da cruz não aparece na regra de São Bento ou na sua vida escrita pelo Papa São Gregório Magno, assim como o lema Ora et Labora. Mas no século XIX surgiu tanto esse lema Ora et Labora, por Maurus Wolter, que foi o grande criador da congregação de Byron, e depois surge a medalha principalmente pela congregação de Solem. Então, houve uma grande restauração dos mosteiros beneditinos no século XIX, logo após todas as consequências da perseguição ocorrida na Revolução Francesa, e começa-se a restaurar a tradição beneditina. Então, eles pegaram a tradição beneditina e a concentraram nessa medalha. Quando a gente tem, por exemplo, um símbolo como esse, eu já vi na porta de uma casa, eu já vi num altarzinho, eu já vi gente que leva na própria carteira esta medalha. Enfim, eu já vi adultos ensinando para as crianças a importância de ter um símbolo como esse. Como é que o senhor define isso? A gente pode, tem assim, algum lugar específico para a gente deixar a medalha? Tem algum abuso que a gente deve evitar em relação à medalha? Como entender a medalha dentro da nossa fé católica? Perfeito. Como todos os objetos sacros, a medalha nos recorda algo muito maior, que é o próprio Deus. Então, não é a medalha em si que nos protege, é Deus quem nos protege, como protegeu a São Bento. Mas a medalha é um sacramental, é um símbolo que nos recorda o poder de Deus na nossa vida, através da intercessão de um santo, que neste caso foi São Bento. Então, nós podemos usar a medalha, ela está em forma de adesivos, ela está colocada, às vezes, na entrada de uma casa, mas vamos nos recordar que não é a medalha em si a que protege, mas é Deus quem nos protege. E esse é o grande ensinamento de São Bento. Quando nós procuramos viver com Deus, tudo o demais nos será acrescentado. Busca primeiro o reino de Deus e tudo mais vos será acrescentado. A proteção contra as situações malíficas. Tem muita gente que nos acompanha nas nossas madrugadas, tem muita gente que está nesse momento nos acompanhando em várias partes do Brasil e também várias partes do mundo, porque através da internet, não só da televisão, tem pessoas que acompanham a nossa programação. Tem gente nos acompanhando agora nos Estados Unidos, tem gente nos acompanhando na Itália, tem gente nos acompanhando em Portugal e tem gente nos acompanhando também em alguns países aqui da América Latina. Eu queria pedir uma bênção especial. Se o senhor pode, me ajude a trazer dos céus, pelas suas mãos ungidas, as bênçãos, graças que a gente tanto precisa. Há uma frase que define muito São Bento e que aparece na introdução dessa regra, que é: busca a paz e vai ao seu encontro. Isso define toda a vida de São Bento. Inclusive, fazendo uma comparação com São Bento e São Francisco de Assis, enquanto São Francisco de Assis teve uma grande dama, que foi a Dama Pobreza, São Bento teve uma grande dama, a Dama Paz. Então, eu gostaria de rezar com todos os ouvintes, com todos os presentes, para que tivéssemos essa paz, que encontrássemos essa paz. Porque Jesus é a nossa paz, como diz São Paulo. Então, podemos rezar agora, neste momento,
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos pedir ao Senhor que a nossa paz, que nos conceda essa paz enquanto cristãos no concreto da nossa vida, que nós possamos encontrá-la na verdade que liberta e na liberdade que é o espaço do amor. A verdade que é o Filho, Jesus, a liberdade que é o Espírito Santo e o amor que é do Pai. É o nosso batismo, é a Santíssima Trindade. Nela nós nos movemos, somos e vivemos. Que a Santíssima Trindade, o nosso batismo, nos recorde sempre a nossa dignidade de cristãos, nos ajude a carregar as nossas cruzes, que possamos carregá-la ajudando os demais nesse mesmo sentido, recordando que as dificuldades e as cruzes não são fracasso, mas são histórias de salvação. E nesse sentido, eu peço a intercessão de nosso Pai São Bento, junto à Santíssima Trindade, e a intercessão também de Maria, Mãe dos Monges, a Mater Monacorum, e os abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Que permaneçamos em paz e que o próprio Senhor, a nossa paz, nos acompanhe. Dom Geraldo, quero te agradecer muito. Muito obrigado por essas palavras, por essa catequese que é de uma forma tão didática, nos ajuda tanto, e que ao longo desse mês a gente volte a se encontrar aqui pela Rede Vida. Muito, muito, muito obrigado. Reze por nós. Alegria minha. Rezem por nós também os monges espalhados pelo mundo inteiro. Até uma próxima oportunidade. Sem dúvida nenhuma. Deus abençoe. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé, e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar, e sem perceber me vejo a rezar, e o meu coração se põe a cantar para a Virgem de Nazaré. Menina que Deus amou e escolheu para a mãe de Jesus, o Filho de Deus, Maria que o povo inteiro elegeu, Senhora e Mãe do céu. Encontrar a paz.
Maria que fez o Cristo falar, Maria que fez Jesus caminhar, Maria que só viveu para seu Deus, Maria do povo. Estava pensando sobre o que Dom Geraldo estava falando e eu fiquei, pensando sobre a humanidade, né? Imagina, 1.500 anos atrás, tinha alguém tentando envenenar São Bento. Impressionante, né? Então, a maldade, o desejo de prejudicar o outro, não é privilégio dos nossos tempos. Pessoas más já existiam desde o início da humanidade. 1.500 anos atrás, lá estava alguém tentando envenenar. 1.500 anos atrás, estavam pessoas religiosas, inclusive, tentando envenenar, matar São Bento. Porque São Bento era um homem de muita oração. E um homem que não tinha conversinha, sabe? Ah, vamos fazer isso errado? Não vamos fazer errado, não. E eu fiquei pensando, se a gente voltar ainda mais no tempo, 2.000 anos atrás, você vai perceber que o próprio Jesus conviveu, enfrentou a maldade humana. A maldade humana sempre existiu. Mas o que chama a atenção é quando a maldade humana, ela vai ao encontro de alguém que faz o bem, né? Olha uma coisa, diz o texto bíblico. Os chefes dos sacerdotes e todo o conselho superior estavam procurando alguma acusação falsa contra Jesus. E, como não puderam encontrar nada contra ele, embora muitos se levantassem para dizer mentiras a seu respeito, lá estava Jesus, numa cruz. A maldade humana e a sua perversidade sempre existiram, sempre. A mentira muitas vezes prevaleceu ao longo da história e também nos nossos tempos, viu gente? Levando vítimas inocentes a pagar com a própria vida por algo que jamais fizeram. A injustiça não é só coisa dos nossos tempos, a injustiça também remonta séculos na nossa história. Agora, se isso aconteceu com o Filho de Deus, Jesus, por que nós estaríamos isentos dessa maldade, dessa realidade? Se ele foi vítima dos conchavos humanos, por que é que nós seríamos poupados desses embates? Jesus conheceu a traição daqueles que estavam mais próximos a ele. Foi traído por Judas, foi traído por Pedro, o discípulo da mais alta confiança de Jesus. A grande diferença entre esses dois personagens bíblicos é que Judas se desesperou e não confiou na misericórdia divina, enquanto Pedro chora amargamente e se reconcilia com Deus. Minha gente, se a gente continuar olhando para a história, você vai perceber que a história, ela é assim, constantemente marcada por desavenças, brigas, mortes, planejamento de morte daqueles que estão incomodando. Veja, por exemplo, por esse Brasil afora, quando alguém luta pela causa da justiça,
veja o que acontece. Quantas e quantas vítimas nós tivemos nesse nosso Brasil do ódio humano, por questões de terra, por questões de dinheiro, por questões de egoísmo humano. Então, aquilo que aconteceu 2000 anos atrás com Jesus, aquilo que aconteceu 1500 anos atrás com São Bento, é aquilo que acontece ainda hoje. Quando alguém se coloca na função, no papel de defender as coisas que são de Deus, muitas e muitas vezes esse alguém vai pagar com a própria vida. Sim, porque falar de justiça é muitas vezes provocar aqueles que vivem da injustiça, lucram com a injustiça. Há uma música que diz exatamente isso. Um certo dia, à beira-mar, apareceu um jovem galileu. Ninguém podia imaginar que alguém pudesse amar do jeito que ele amava. Seu jeito simples de conversar tocava o coração de quem o escutava. E seu nome era Jesus de Nazaré. Sua fama se espalhou e todos vinham ver o fenômeno do jovem pregador que tinha tanto amor. Naquelas praias, naquele mar, naquele rio, em casa de Zaqueu, naquela estrada, naquele sol, e o povo a escutar histórias tão bonitas. Seu jeito amigo de se expressar enchia o coração de paz tão infinita. E seu nome era Jesus de Nazaré. Sua fama se espalhou e todos vinham ver o fenômeno do jovem pregador que tinha tanto amor. Naquela relva, naquele mar, naquele rio, em casa de Zaqueu, naquela estrada, naquele sol, e o povo a escutar histórias tão bonitas, histórias de amor. Mas um certo dia, ao tribunal, alguém levou o jovem galileu. Ninguém sabia qual foi o mal
e o crime que ele fez. Quais foram seus pecados, seu gesto honesto de denúncia mexeu na posição de alguns privilegiados e mataram a Jesus de Nazaré. E no meio de ladrões puseram sua cruz, mas o mundo ainda tem medo. Tem medo de Jesus, que tinha tanto amor. Amém. Ô, gente, nós aqui na Rede Vida ficamos tentando o tempo todo criar coisas novas, ajudar você a se aproximar mais das coisas que são de Deus, a rezar melhor. Nesses dias, me falaram da Alcides, fala sobre o Antônio. Antônio tem feito um sucesso grande e está todo mundo seguindo o Antônio. Antônio, Rei de Vida. Se você acessar aí pelo Twitter, é assim que você deve procurar, @ Antônio, Rei de Vida. No Instagram, o Antônio da Rede Vida. Quer ver um trechinho que já está pronto, que você pode encontrar inclusive no Spotify? É só procurar por Antônio da Rede Vida e você vai ter ali já todo o acompanhamento. Coloca para nós, vai lá. Maranata, vem, Senhor. Cristo alerta para não dar pérolas aos porcos. A metáfora serve hoje, porque fazemos exatamente isto. Os dons, virtudes, graças têm sido desperdiçadas, eliminando a aliança de amor com o Senhor. Dar algo de valor com atitudes egoístas, erradas e nocivas, é esquecer de participar na Páscoa do Senhor, tanto na sua morte, quanto em sua ressurreição, em sua paixão e glória. Não dar pérolas aos porcos quer motivar cada um nas relações humanas, trabalho, enfermidade, em todas as dimensões do cotidiano humano. É preciso contar com a graça do Espírito Santo para acolher, discernir e exercitar toda a profundidade da palavra de Cristo. Orar, meditar e exercitar a aliança permitem dar sentido à caminhada de fé. Amém. Amém. Se você quiser ter a mensagem do Antônio todos os dias, basta você segui-lo nas redes sociais, @ Antônio da Rede Vida, né? @ Antônio Rede Vida, ou no Instagram, @ Antônio da Rede Vida. É dessa forma simples que você pode segui-lo. Ô, minha gente, tem uma dúvida, não é isso? Então vamos lá, roda a dúvida para nós. Eu estava conversando com alguns amigos da igreja e falávamos sobre o trabalho que dá ser padre. Daí surgiu uma dúvida. Ser padre é uma profissão? Olha, depende da ótica que você vai entendendo as coisas. É um trabalho, sem dúvida nenhuma, e eu acho que pode ser entendido também como uma profissão, sem dúvida nenhuma também. Porque como é que você vai dizer, por exemplo, alguém que celebra as Eucaristias, atende o povo nos hospitais, tudo isso dentro assim, de um entendimento bem mundano, sem a característica fé, é um tipo de trabalho e por isso é um tipo de profissão, sem dúvida. Agora, tem uma coisa que me chama a atenção. Na questão do sacerdócio, tem algo a mais do que uma profissão. É uma doação total, onde você renuncia a ter uma família, ter uma esposa, você renuncia a ter filhos. Então, tudo isso tem que estar diretamente ligado a uma vocação. Caso contrário, não teria assim, sentido você fazer simplesmente disso uma profissão, porque profissão por profissão, tem profissão que você vai ganhar muito mais e você vai ter possibilidade de sucesso muito maior e assim por diante. Quando nós estamos falando de sacerdócio, nós estamos falando de algo muito mais profundo, muito mais profundo. Por isso que o sacerdócio exige uma vocação. O Padre Zezinho tem várias músicas que falam sobre vocação. Uma delas, ele diz assim...
Barco eu já não tenho, as redes eu deixei, e a casa de onde eu venho, muito poucas vezes retornei. Agora eu sou profeta, meu povo assim o quis. Minha alma pode estar inquieta, mas o coração garanto que é feliz. Minha alma pode estar inquieta, mas o coração garanto que é feliz. Eu sei que não sou nada, nem mais do que ninguém, e sei que pela estrada não encontrarei somente o bem. As coisas passageiras não quero me apegar, as glórias deste mundo passa, eu quero é tua graça pra me acompanhar. As glórias deste mundo passa, eu quero é tua graça pra me acompanhar. Eu sei que não sou nada, nem mais do que ninguém, e sei que pela estrada não encontrarei somente o bem. As coisas passageiras não quero me apegar, as glórias deste mundo passa, eu quero é tua graça pra me acompanhar. As glórias deste mundo passa, eu quero é tua graça pra me acompanhar. Vamos rezar uma Ave Maria pelos nossos padres? Eu falei agora, né, sobre padre, sobre vocação. Vamos rezar uma Ave Maria pelos nossos padres? Eu vou pegar aqui o meu terço em mãos e você que está em casa, se pode, se coloque em oração junto comigo pelos nossos padres, por aqueles que conhecemos, por aqueles que passam aqui pela Rede Vida, pelos que não passam aqui pela Rede Vida, mas que fazem um trabalho bonito de evangelização. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. A segunda Ave Maria, eu quero rezar por todos aqueles que estão nos leitos dos hospitais,